Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Estamos aqui de volta com o Super Mario Maker 2 do Nintendo Switch. Vamos aqui para uma fasezinha. New Super Jumper 22, 2.000 pessoas jogaram, 485 gostaram, 16% concluiu, recorde de 42 segundos. Não sei se vamos quebrar nenhum recorde, mas vamos ver se vamos conseguir nos divertir. Porque eu gosto de fase seguinte, eu não gosto de fase super difícil, extrema, que você leva 2 dias para terminar o negócio, não. Eu gosto de fase que você consiga jogar. Pode ter certa dificuldadezinha, mas você consiga se divertir, que é importante. Ah, até que isso aqui tá interessante. Eu acho legal uma certa dificuldade também, muito fácil também, não gosto, meio mongol. Não pode usar mais mongol, né? Agora tá politicamente incorreto usar mongol. Dane-se, eu uso mesmo. Sou do Rio de Janeiro, a gente usa mongol pra tudo. Só vai! Meu Deus, aqui tu tem que ir realmente indo e indo e indo. E não pode. Você não pode desistir de pular nunca aqui. Ah, mas é gostosinha a fase. Não é tão simples, mas aparece o mesmo negócio. Minha vida, entrei. Show, 7 segundos que falta pra terminar. Vou terminar. Aí, terminei. Mas sobrou 5 segundos. É, não vou repetir, fazinha bem bobinha, mas é maneira, muito salto. Vamos dar like pro cara, deu um trabalho com certeza, 44 segundos. É isso aí, vamos pra próxima, fase. Temos mais uma aqui, speedrun, galera. Thromp Speedrun 20 segundos, recorde 19.645. É do Japa, é do Japa. Vamos lá, vamos tentar mais um speedrun. Gostamos de speedrun aqui. Só vamos, só vamos. Outra foi muito facilzinho, vamos ver se essa aqui surte alguma dificuldade. Eu não bati ali, prometo que eu não bati. Maluco, não dá pra você ver nada que tá acontecendo. Eu só sei que. Maluco, é muita coisa explodindo na tela ao mesmo tempo. Dá até uma vertigem no negócio. Só vai. Então, aqui você segue as moedinhas conforme ele diz. Eu tentei pular, pô. A moedinha seguia, eu tô tentando seguir a moeda, Cacilda. Uou. Eu tentei pular, mas não dá pra pular, não. Ah, caí sentada na pedra. Pulei muito atrás, tentei pular mais na frente. Cara, isso aqui é 20 segundinhos que não é tão simples, não. Pode ser que eu seja ruim? Cara, pode ser, mas acho que não é isso o caso. Eu acho que o caso é realmente isso aqui, porque eu me precipitei em pular. Ó, tá vendo? Ah, me precipitei de novo, pulei muito antes. Tem que pular na boa. Caraca, que é muita coisa explodindo na tela. Vamos de novo aqui. Pera aí, vamos que nós vamos. Vai, nós vamos. Pera que nós vamos que vamos. Aqui não dá pra pular, eu tentei, mas ele te bloqueia o pulo. Ok, aqui. Aqui eu já pulei na boa também. Putz! É tenso, porque você cai e você não sabe que tá caindo. Porque, pô, maneira, maneira fase. Gostei, gostei. Vou dar um like. 19.716. Não foi dessa vez, mas tudo bom. Vamos tentar? Não, vamos tentar não. Vamos pra próxima fase aqui. Vamos pra próxima fase. Tem outra aqui, ó. Speedrun. Achei rapidinho essa aqui. Vamos lá. Essa aqui se chama Haunted House Speedrun 20 segundos. 20 segundinhos. Recorde 16. Deve ser muito rápida, cara. Vamos ver como é que é. O lance do speedrun é que cada um inventa uma maluquice que você tem que descobrir. E isso que eu gosto. Isso que eu acho legal isso também. Além de ser uma fase rápida, né, cara? A gente não tá aqui. A vida é muito curta pra gente demorar muito na fase. A não ser Minecraft. Minecraft pode demorar. Entendi nada, cara. Vamos lá, vamos, vamos, só vamos, vamos que vamos. Eu tenho que pular? Maluco, é muita coisa, eu entendi. Eu entendi não, eu entendi que eu tenho que pular, mas o que que acontece na hora do meu pulo, eu não sei, porque eu não enxerguei. Tá, vamos lá. Ah, dei mole, cara. É 20 segundos, mas não é simples não. Mas assim que é bom, né? O negócio só precisa sair correndo igual um doido, um tarado, aí outra parada. Vai, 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 vai.
Pô. Nós vamos, pera que nós vamos, pera que nós vamos, pera que nós vamos, pera que nós vamos. Tinha que pegar e largar ali o cara. Peguei e larguei. Caraca! É muito boa a fase. Gostei, muito boa. Mas tu fica meio aflito, mas é muito boa. Quanto tempo? Vamos ver. Putz, 16, 8, 8, 9. Mais uma vez só, porque agora eu já sei como é que é. Vamos tentar mais uma vez? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acho que se eu tiver mais no chão eu ganho tempo. Não, acho que não é isso não. Eu acho que sim, mas eu tô pulando muito antes, aí eu me ferro. Vamos lá. Eu acho que se você pula muito antes, você perde menos velocidade correndo. Uau, será que eu bati recorde agora? Essa foi boa, essa foi muito boa, eu gostei. 16889, caraca, o meu é 16960, tá bom. Dá um like pro cara, o cara merece, pô, muito boa essa fase. E vamos sair, vou deixar aqui o código para vocês. E foi um videozinho rápido aqui de Super Mario Maker, mais um para vocês conhecerem. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, tamo junto, até o próximo vídeo, se inscreva. Eu fui, valeu!